Olá, boa tarde, gente. Tudo bem? Sou o professor Sérgio Bezerra, de Geografia, lá da ETE, advogado José David Gil Rodrigues, em Jaboatão dos Guararapes, tá? Beijo grande aí a toda a comunidade escolar, gestão, professores, aluno da maravilhosa escola ETE Ibura Jordão, a conhecida. Bom, ó, a gente está falando sobre industrialização, tá? Então, nós paramos na aula de ontem falando sobre as questões do processo industrial, que é um desenvolvimento ocorrido ao longo da história em razão do descobrimento de novas tecnologias, na qual surgiu o advento da máquina, né? Então, a Revolução Industrial, ela ocorreu no século XVIII e o processo de industrialização, ela não é nada mais que a transformação da matéria-prima em um determinado produto. E a partir do momento que eu produzo e transformo, eu agrego valor. Nós vimos também ontem na aula que a industrialização, ela é um dos principais setores da economia. E ela está intimamente ligada à riqueza e o desenvolvimento econômico do país. Quanto mais industrializado e quanto maior a participação da representatividade econômica da indústria no PIB de um país, maior será a sua riqueza. Então, a indústria, ela agrega não só valor, porque além do processo de desenvolvimento industrial, nós temos aí a tecnologia, a pesquisa, a inovação. Então, a indústria, ela vem trazer essas novas relações de produção e também das relações do trabalho. Foi através do processo industrial que se consolidou o capitalismo, o processo do capitalismo, mudando aí o meio de produção e relações de trabalho, tá? E aí você está vendo nesse slide as transformações, as revoluções industriais. Tá? Nós estamos vendo aí a ocorrida no século XVIII, tá? A revolução através do advento da máquina a vapor, onde o principal máquina era movido a vapor e veio as máquinas e as fábricas de têxtil. Depois nós tivemos a segunda revolução industrial, ocorrida no século XIX, após 1850, com o advento da eletricidade. Então a eletricidade substituiu as máquinas a vapor pelas máquinas elétricas, e também nós tivemos aí o desenvolvimento da indústria química pela descoberta do petróleo, dos combustíveis fósseis, que proporcionou o surgimento dos meios, a revolução dos meios de transporte, através da substituição do motor a vapor para o motor elétrico e também a combustão, a explosão, que é o que nós temos hoje. Então, a segunda revolução industrial, ela migra da Europa e atravessa o oceano e vai para os Estados Unidos, tá? Então, nós temos aí depois, após a Segunda Guerra Mundial, a terceira revolução, vai lá no slide, a terceira revolução industrial, que é a revolução técnico-científica informacional, que ela vem com o advento dos computadores, o desenvolvimento do meio dos transportes, das telecomunicações. E aí nós tivemos as indústrias nesse novo segmento industrial. E aí, nos anos 90, 2000, nós tivemos a quarta revolução industrial, que é a indústria da informática, a Big Data, das interconexões. E aí vamos ter rapidamente, brevemente, a quinta revolução industrial, com a presença do 5G. Quando chegar o 5G, a indústria novamente vai ser transformada e haverá uma nova revolução. A gente não sabe o que é que vai acontecer, mas é uma perspectiva muito boa e possibilidades inimagináveis vão surgir. E aí, com certeza, será uma nova revolução industrial altamente qualificada e informatizada através da intensificação da internet das coisas e das telecomunicações mais ainda. Pois bem, indústrias tem várias. Ó, existe uma
fantástica quantidade de industrialização. Nós temos aí indústrias que fazem das coisas mais simples às coisas mais complexas. Tá? Produzimos uma chupeta, um guardanapo, até um satélite, um foguete espacial. Então, existem indústrias de todo tipo. Mas quais são as classificações industriais? Vai lá para o slide. Olha lá. Então, nós temos as indústrias. A indústria produz um bem. Toda transformação de um produto, de uma matéria-prima em um produto, se caracteriza pela produção de um bem. Então, nós temos a indústria de base, que é conhecida como a indústria pesada. Essa indústria pesada, ela vai se caracterizar pela indústria que vai retirar, ela vai retirar uma grande quantidade de materiais da natureza e vai transformar essa matéria-prima que servirá de subsídio para outras indústrias. Então, nós podemos classificar como a indústria pesada as siderúrgicas, na formação de aço e de ferro, através do minério, as mineradoras que vão extrair uma grande quantidade de minérios da natureza, a petroquímica que vai extrair o petróleo cru e fazer o seu refinamento, e as extrativas, tá? Que vão ser as vegetais. Pode extrair a celulose, a madeira. Então, são várias indústrias que essas indústrias de base irão fornecer produtos para outras indústrias. E aí nós temos as indústrias de bens de capital, que são as indústrias que vão pegar essa matéria-prima da indústria de base e vão produzir equipamentos que servirão para um segmento econômico e não para o consumidor final. Eu, você, né? Então será um nicho específico na qual esse produto será destinado. Então serão máquinas e equipamentos diversos. Então, o que, que o bem de capital vai fazer? Ele vai oferecer, produzir um produto que vai servir para a outra indústria, um outro segmento econômico, ganhar dinheiro e gerar capital. Por exemplo, a indústria de bens de capital comprou o aço da indústria de base. E aí, essa indústria de bem de capital vai pegar esse aço e construir um guindaste. Esse guindaste, depois de construído, de feito, tá? Ele será vendido para uma construtora. E essa construtora vai usar esse guindaste para fazer prédios, uma série de outros equipamentos. E aí, com isso, ela vai obter capital, porque o produto dela, afinal, será o prédio, os apartamentos que serão vendidos. Uma indústria de bem de capital compra o aço, uma série de outros materiais, e vai construir caminhões. Esses caminhões serão vendidos para uma empresa de transporte, e pelo transporte de mercadorias e equipamentos, ela vai gerar capital. Então, isso é uma indústria de bens de capital. Tá? Então, volta lá para o slide. Uma outra classificação da indústria são as mais comuns aí, são os bens de consumo. Tá? E aí nós podemos classificar os bens de consumo em duráveis, semiduráveis e não duráveis. E o que são os bens duráveis? Esses produtos, eles já podem ser comercializados para o consumidor final. Então, os bens duráveis, automóveis, móveis, eletrodomésticos, duráveis por quê? Porque você não vai comprar toda hora, né? Você vai comprar isso e demorar um tempo para comprar, tá? Os bens semiduráveis, também destinados ao consumidor final. Então, roupas, sapatos, que não tem uma longa duração, mas ele tem uma duração média, né? E os bens não duráveis, que são alimentos, bebidas, produtos de higiene, limpeza, medicamentos, que são produtos que você compra a todo momento e que o consumo é rápido e a rotatividade também. Então, por essas classificações industriais, nós vemos aí que existe uma infinidade de indústrias atuando em vários segmentos. Indústrias com maior e menor tecnologia, com maior mão de obra utilizada ou menor mão de obra utilizada, produzindo uma série de produtos dos mais baratos aos mais caros e sofisticados, ok? E aí, como essas indústrias são
distribuídas do mundo. Você está vendo aí, nesse mapa, a distribuição espacial da indústria. Veja que coisa interessante. Você está vendo aí que no hemisfério norte, Estados Unidos, Europa, China, a indústria está pipocando ali, né? Mas você vê lá no hemisfério sul, Brasil, África, quase não tem indústria. Ah, professor, Brasil é industrializado. É, mas a indústria brasileira, a quantidade, o montante da concentração industrial brasileira, ela não se compara com as indústrias presentes no hemisfério norte. Mas por que que lá tem tanta indústria? Por causa do processo histórico. Foi nos países da América do Norte, da Europa, que foram os principais e primeiros atores da Revolução Industrial. Então foi lá que a coisa aconteceu. Então ele já tem um processo histórico de industrialização muito mais antigo do que o Brasil. Tá? Então, volta para cá. Então veja só, se a industrialização ocorreu no século XVIII, em 1750, a partir de 1750, a industrialização efetiva e forte, real, que aconteceu no Brasil, foi a partir de 1930. Então nós temos aí quase 180 anos de atraso industrial. Logicamente, o Brasil antes tinha indústria, tinha sim, só que era muito tímido. Uma coisa muito simplória. A industrialização brasileira efetiva começa a partir de 1930 com o projeto de industrialização e nacionalização das indústrias promovidos pelo governo Getúlio Vargas e intensificado depois por Juscelino Kubitschek, tá? Já na década, final da década de 50, 60. Ok? Então, vamos lá. Uma outra situação que está relacionada aí aquela classificação lá no hemisfério norte das indústrias são as fábricas globais. E o que são as fábricas globais? São fábricas de alto capital financeiro. Ou seja, ela tem uma representatividade de sua marca e de sua atuação muito intensa no mundo globalizado. Tá? Então, essas empresas são características de países desenvolvidos, onde ela possui várias unidades em vários lugares do mundo. Tá? Então, principalmente em até em alguns países emergentes. Então, um exemplo disso. Nós temos uma marca de artigo esportivo americana que ela tem apenas a sua sede nos Estados Unidos. Mas toda a sua produção industrial é feita na Ásia. Tá? China, Indonésia, Taiwan, Vietnã, mas a produção dela é feita lá. Mas a sede que gerencia as exportações e capta os lucros dessas filiais é nos Estados Unidos. Por quê? Porque é uma indústria globalizada. Né? Então, as empresas de telefonia, as empresas de equipamento eletrônico, de computadores, são empresas globalizadas. Empresas de alimento, uma empresa de refrigerante que tem a sua marca no mundo todo, de chocolates. Então, isso são empresas que possuem uma marca globalizada. As empresas automobilísticas, né? As empresas montadoras de automóvel, são empresas globais que possuem suas unidades fabris em vários lugares do mundo. Por quê? Para aproveitar isenção de impostos, mão de obra mais barata, menor fiscalização ambiental, aumento dimensional e otimização dos lucros, né? Então, tudo isso vai fazer com que uma empresa ela atue no mercado global. E ainda mais com o advento da globalização, os lucros são globalizados. Eu posso produzir, desenvolver produtos e distribuí-los em escala global, da mesma forma, o lucro serão globalizados. Ok? Volta lá para o slide. Então, uma outra relação aí das empresas globais é seu alto grau de informatização. Tá? Então, seus itens são mercados, são destinados ao mercado global. Então, essas empresas, apesar de ter esse poderio de influência industrial e econômica,
são empresas altamente competitivas, elas estão em constante desenvolvimento tecnológico para oferecer produtos cada vez mais complexos e novos para atrair o seu consumidor, tá? Por quê? Porque esses desenvolvimentos industriais são realizados através de pesquisa, desenvolvimento e inovação de novos produtos. Tá? Então, para competir no mercado globalizado e concorrer, eu tenho que ter inovação. Eu tenho que fazer com que esse produto seja fonte de atração para os meus clientes. O celular, uma prova muito clara, o smartphone, né? Você compra o seu celular, fica todo abestalhado e abestalhado com o celular, tirando o selfie de biquinho, e aquela coisa toda, publicando nas redes sociais. Eu comprei um celular, 300 mil gigas de memória, câmera de não sei quantos milhões de pixels, aí você fica todo doido, mas daqui a pouco, duas, três semanas, um mês, está um celular mais moderno, aí você fica, caramba, o meu já está ultrapassado, já não carrega mais esse joguinho, já não consigo a velocidade, aí você é obrigado a trocar aquele celular, né? É um negócio danado. Mas isso é uma estratégia de desenvolvimento e também de atrair o interesse do público para dinamizar essa sociedade do consumo, né? Volta aí para o slide. Então, veja só. Uma outra questão das empresas globais é o just in time, ou seja, produzir de acordo com a demanda, reduzindo custos e aumentando a minha produção de acordo com a necessidade. Tá? E uma outra questão que nós estamos relacionados a essas indústrias globais é a desconcentração industrial. Foi aquele exemplo que eu falei de eu ter várias unidades em vários lugares do mundo. Ok? Então, quais são os fatores que vão condicionar essa localização da indústria? O que, que vai fazer com que uma indústria vá para um lugar ou escolha outro? Então, nós temos aí uma série de ativos. Primeiro, fornecimento de matéria-prima. Uma empresa de grande porte, ela tem que estar próxima ao seu fornecedor, né? Então, uma mineradora, que ela extrai o minério de ferro da natureza, então ela tem que estar próximo à jazida de minério de ferro. Então ela não pode estar distante. Então, se eu tenho uma mineradora de origem bandeira estrangeira e ela quer atuar naquele país, logicamente eu vou migrar toda a minha estrutura de exploração para aquele país. Por quê? Está próximo à fonte de matéria-prima. Porque como uma mineradora, eu preciso ter um grande fluxo de matéria-prima. Tá? Então, essa é uma condição também. Volta aí para o slide. Então, as fontes de energia. Uma indústria, ela vai estar próxima também dos recursos energéticos, das linhas de transmissão, né? Das questões de infraestrutura também, a disponibilidade de mão de obra, trabalhadores. Não adianta eu estar numa indústria onde não tenha trabalhadores qualificados. Tá? Então, vai haver a necessidade também de ter ali trabalhadores para dinamizar a produção industrial, né? Centro de pesquisa e inovação. Então, isso é muito interessante nos tecnopolos da indústria. Então, nós temos indústria de alta tecnologia, como as indústrias de software, de hardware, do Vale do Silício dos Estados Unidos. Então, essas indústrias, ela tem ali um tecnopolo de desenvolvimento, onde a indústria está alinhada a universidades, a centro de pesquisas, a empresas de alta tecnologia para desenvolver novos segmentos e novos produtos. Isso é a modernização da indústria. Beleza? Volta aí para o slide. Então, todas essas relações do fator localizacional, ela tem como destino buscar o mercado consumidor, né? E aí, o transporte, a infraestrutura, o armazenamento do produto, as telecomunicações, né? Então, beleza. Vamos lá. Volta aí para o slide. Então, nós temos aí o incentivo fiscal, a legislação trabalhista e todas essas questões também ambientais. No mapa aí, nós temos aí, só para você entender, essas localizações industriais sobre as relações do Brasil. Então, veja aí como as indústrias são concentradas no Brasil, né? Então, você vê que a grande concentração industrial ela está no eixo sudeste-sul do país, onde tem a maior concentração industrial do país, né? Agora, vamos voltar para o tema urbanização dentro diferença entre as cidades, né?
Ah, cidades têm muitas diferenças, né? Tem cidades aí totalmente diferentes de outras. Então vamos ver uma diferença crucial para a cidade. Primeiro, a questão da atração e repulsão. Quais são cidades que atraem mais os clientes, mais a população, e cidades que repulsam as cidades mais ricas? Então, as cidades dos países desenvolvidos e ricos, elas são cidades que atraem a população, o fluxo migracional pela perspectiva econômica. E as cidades e países periféricos e em desenvolvimento, países menos desenvolvidos e mais pobres, são cidades que repulsam, expulsam o seu habitante, que vai buscar uma outra situação econômica. Ok? Mas como as cidades são classificadas? Existem vários tipos de cidade. Então nós temos aí as metacidades, as cidades com mais de 30 milhões de habitantes, né? Então, cidades altamente dinâmicas, urbanizadas, com a densidade populacional muito grande, como Tóquio, as megacidades, as cidades com 10 milhões de habitantes. Então nós temos aí Nova York, Mumbai, Beijing. Você pode notar que nós temos megacidades que são cidades em países desenvolvidos e cidades em países em desenvolvimento. Tá? Cidades globais são aquelas cidades que estão em conexão com a dinâmica global. São cidades que influenciam economicamente, tá? De uma forma econômica, turística. Então nós temos aí alguns exemplos como Londres, Frankfurt, na Alemanha, São Paulo. São cidades globais, né? Nova York, que também é uma megacidade e também é uma cidade global. Ok? As megalópolis são as cidades onde elas sofrem o processo de conurbação. O que é o processo de conurbação? É quando uma cidade cresce ao ponto de se unir com uma outra cidade, né? Então, você vê um ambiente urbano e aí passa por uma outra cidade sem você ver esse ambiente rural entre ela. Então, as megalópolis, elas são conurbação de metrópoles. São cidades muito grandes que cresceram e se uniram, formando uma megalópole. E nós temos algumas no mundo, né? Temos aí a de Boache, que é Boston, Washington, Estados Unidos, a de Tokaido, Tóquio, Hokkaido, no Japão, São Paulo, Rio de Janeiro, Campinas, que está em formação. Então são as cidades altamente urbanizadas, né? Então nós temos aí algumas outras metrópoles, que são metrópoles nacionais, com relevância nacional, que elas têm uma influência nacional, São Paulo, Rio de Janeiro, até mesmo Recife. Metrópoles regionais que influenciam apenas a região que ela está. Recife é uma metrópole nacional, porque ela está na referência nacional, mas também é uma metrópole regional, né? Ela atrai aí pessoas do Rio Grande do Norte, da Paraíba, né? Das Alagoas, então buscam o Recife numa série de processo de infraestrutura. As metrópoles locais, como Caruaru, que atende ali aquela pequena demanda, e os polos regionais. Agora, voltando aí para a internet, ou para o slide, interdependência dos elementos da biosfera. Aqui é rápido, tá, gente? O que que é a interdependência da biosfera? São as relações naturais dentro da biosfera, que é, o que é a biosfera? É a relação da litosfera, as superfícies sólidas, a atmosfera, a superfície dos gases, as camadas gasosas, e a hidrosfera, as superfícies líquidas. E essa relação, ela vai fazer a biosfera, que é a presença da vida. E aí vão surgir os biomas, tá? Os diferentes biomas do planeta. E aí você está vendo nesse mapa os diferentes biomas que estão das relações dessas inter-relações da atmosfera, hidrosfera e biosfera, e as questões climáticas e relações humanas. E aí nós temos que ter um cuidado, porque o ser humano tem agredido a natureza, né? E nós temos que ter hoje o desenvolvimento tecnológico para controlar essa degradação ambiental. Bom, gente, espero que eu tenha ajudado vocês. Bom desafio e tudo certo. A gente se vê em breve, hein? Beijo grande no coração, até mais, valeu!